Oi meninas, tudo bom? Já tô com saudades. Muito triste a gente não poder estar fazendo as aulas, se encontrando, mas eu vou mandar vídeo de cada passo que eu vou fazer com vocês agora. Vou fazer vídeos curtinhos, porque não é todo mundo que conseguiu baixar o aplicativo. E aí a gente vai fazendo junto. Combinado? Vamos mudando as aulas, avançando, não vamos parar não. Treinando em casa. Beijo! Agora eu vou fazer o alongamento com aquecimento de pé, tá? Vou fazer tudo sem música. Vocês fiquem livres para colocar a música que vocês gostam em casa. Então vamos lá. Respirou. Cabeça começa, fica 15 segundos para a direita, contando até 15. Para a esquerda, para trás, para frente. Fica lá os 15 segundos. Rotação para um lado. Rotação para o outro, alongou os dois braços, puxa lá em cima, olha lá para o teto, vai soltar um e o outro, um e o outro, um e o outro. Todos vão fazer 8 vezes, tá? Aí alongou lá, vai ficar 90 graus, retinho, ó, retinho. Aí, soltou o tronco, para um lado e para o outro. Faz a volta inteira para um lado, a volta inteira para o outro. Desenrolou. Ombro com quadril. Para um lado, para o outro. Abriu as duas pernas, vai pisar lá no dedão, voltou. Pisar lá no dedão, voltou. Pisar lá no dedão, voltou. Tudo 8 vezes, tá, meninas? Aí vamos fazer juntinho. 8 e 8 girando. Subiu lá na meia ponta. Vai fazer 10 vezes. Segura. Pisa pro dedão. Vai repetir 3 vezes. 10 vezes. Segura. 10 vezes, fica no balance, respiro. E aí, para finalizar, vamos fazer a rotação de tronco e para o outro lado. Então, pega, joga lá atrás e para frente. Pega, joga lá atrás e para frente. Bom, meninas, agora eu vou passar um plié. Então vamos lá, primeiro trabalhando com as contrações, lembrando de puxar toda a barriga para dentro. Então vai. Contrai, alonga, ó. Contrai, alonga, contrai, alonga, contrai, alonga. Vou fazer 8 vezes também. Quando terminar o oitavo, vai virar um D.O. e vai desenrolar. Aí eu vou fazer um e volta. Dois e volta. Três, volta. Quatro, pro outro lado. Um, volta. Dois, volta. Três, volta. Quatro, volta. Dega, G, segunda. Ande, de, volta. Ande, de, volta. Ande, de. 8 vezes. No último, traz um D.O. E eu vou fazer o grand plié e vou ficar. Fica, fica, fica. Só braço, volta. Só braço, volta. Braço, volta. Braço, volta. Vai subir na meia ponta e vai ficar. Desceu e fechou. Só esse é o plié. Bom, meninas, agora eu vou passar uma sequência para vocês para a gente decorar, tá? Então começa lá, ó. Um, dois, três. Pirueta com o pé. Pisa, pisa. Inverta. Girei por trás. Um, dois, três, quatro. Coloquei a pontinha do pé. Cambrei. E rebola. Um, dois, ondula, ondula. Quem tem
tem espaço, pula, tá? Dois. Ondu, ondu. Gire. Três vezes. Parei. E aí eu vou fazer televisão enlouqueceu. Põe, tira, encaixa. Pezinho, pezinho, pezinho e tá. Aí eu vou fazer um, dois, três, quatro. Pra trás. Sete, oito. GT. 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 Parei de novo pra trás. E eu quero aquela pirueta que a gente treinou a seguida, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e termina. Isso aí. Quero todo mundo mandando vídeo dessa sequência pra mim. Beijo! Bom, agora eu vou passar uma sequência de pequenos saltos, tá? Oito. Então, oito em sexta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Abre. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Abre e fecha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Girou. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Respirou. Agora é o tandinho. Então vamos lá, andedando. Então, um, dois, três, quatro, um, quatro. Vai, sobe no alevê, desce e fechou. Pro lado. Um, dois, três, quatro, tá, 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 tá. Atrás. Um, dois, três, quatro. Transfere o peso, fica. Transfere o peso, voltou. A outra perna. Um, dois, três, quatro. Transfere, sobe, transfere e volta. Um, dois, três, quatro. Transfere, sobe, transfere e volta. Um, dois, três, quatro. Transfere, fica. Transfere e fecha. Agora eu vou tirar a perna 45 graus. Um, dois, três, quatro. Ao lado. Andando. Dois, três, quatro. Atrás. Um, dois, três, quatro. Desce. Fica no balanço, no equilíbrio. Voltou. Outra perna. Um, dois, três, quatro. Ao lado. Um, dois, três, quatro. Atrás. Um, dois, três, quatro, derrê, subiu, no balance. Daí eu vou fazer passo, passo, wave, passo, passo, wave pra frente, passo, passo, wave. Grã-Batman, vamos fazer andando. Então eu quero frente, frente, lado, lado, vira, trás. Trás, frente, frente, lado, lado, vira, trás, trás. Vamos fazer oito vezes. Acabou, vamos fazer os cloches. Então lembra, frente, trás, vamos fazer de frente para não chutar a janela. Frente, trás, primeiro faz com a coluna ereta e depois vamos fazer com o tronco. Então eu faço frente, trás, frente, trás, tá? Grã-Batman, oito, tudo oito. Diagonal, vou começar com giro. Então vamos treinar o chenê. Metade, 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 metade. Na meia ponta, até e rápido. Chego aqui, cambre, tá? Então, vamos fazer uma diagonal de chenê. Uma diagonal saltando, ó. Junta, junta, junta. Tá? Então, uma de chené, uma de salto. E agora, uma com pirueta. Então, eu vou fazer. Chuta, pisa, pisa. Chuta, pisa, abre. Sobe, fica lá. Chuta, pisa, pisa. Pirueta. Nossa, escorrega. Tá? E aí eu vou pro outro lado. Então eu vou chuta, pisa, pisa.
Chuta, pisa, pisa. Chuta, pisa, pisa, fica. Chuta, pisa, pisa. Pirueta. Tá? Pode treinar uma vez com dupla, uma vez tentando tripla. Vou fazer de direita de novo, que ficou feio. Então, de direita eu faço um chuta, pisa, outro chuta, pisa. No outro eu fico no balance. Na próxima eu dou uma pirueta. E depois eu tento dupla ou tripla. É, de direita não vai. Isso aí. Meninas, mais uma diagonal de perna. Lembra do teu flash? Então vamos lá. Tanto flash, tanto flash. E fica. Tá? Vamos treinar puxar essa perna. Mesma coisa de esquerda. Flash, flash, então flash, fica, tá? Vamos treinar.